Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo, a bênção de Deus Pai que nos ama, de Deus Filho que ressuscitou e de Deus Espírito Santo que nos fortalece, esteja sempre convosco. Vamos rezar o Rosário na Capelinha das Aparições. Saudamos os presentes e os que, através da comunicação social, rezam connosco. Lembramos de maneira especial os doentes e os que vivem rodeados de dificuldades. Neste tempo pascal, queremos ser oferta viva, seguindo Jesus, que ressuscitou e está vivo no meio de nós. Nesta semana de oração pelas vocações, vamos pedir ao Senhor, através de Nossa Senhora, que encha de generosidade todos os chamados a uma vida de consagração ao serviço dos irmãos. E convidamos as comunidades cristãs a promoverem momentos de oração e de sensibilização por esta mesma intenção. Que todas as famílias vivam a alegria pascal e o aconchego da fé na interioridade e no diálogo. Para todos os consagrados pedimos a fidelidade em vida ofertante. Primeiro mistério glorioso, a ressurreição de Jesus. Proclamamos o Senhor, que o Senhor ressuscitou. Ele venceu a morte e acompanha-nos. Nós sentimos a felicidade de pertencermos ao seu povo. A alegria daquelas mulheres e dos apóstolos dá-nos coragem para também vivermos a fé com entusiasmo nas nossas comunidades. Vale a pena. É aí que iremos descobrindo este Jesus Cristo ressuscitado. Precisamos fazer crescer nas nossas comunidades a vivência da ressurreição em gestos concretos de ajuda aos irmãos e em discernimento vocacional permanente. Que Nossa Senhora interceda por todos nós. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. A
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a ascensão de Jesus ao céu. Jesus foi para o céu, mas ficou connosco na terra. É para nós motivo de esperança, numa vida de testemunho e de partilha generosa, como ressuscitados felizes nas nossas comunidades. Somos convidados a uma espiritualidade pascal, com um apelo à reevangelização do nosso mundo, tantas vezes longe dele. Queremos uma Páscoa continuada que tenha como principal interveniente Jesus Cristo, a vencer a morte do pecado e de todo o mal. Não uma Páscoa do passado, mas deste tempo de graça. Rezamos pelos que lutam pela vida e contra todo o tipo de morte. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Terceiro mistério, a descida do Espírito Santo sobre os apóstolos e Nossa Senhora. Todos nós temos muitas limitações e fragilidades, mas com o Espírito Santo venceremos sempre e seremos felizes. Para isso, precisamos muito dos seus dons que nos são transmitidos através da Igreja. O Senhor nunca nos abandonará nos caminhos da vida, mas precisamos ter uma vontade forte de colaborar com uma disponibilidade interior. A nossa oração será muito válida na medida em que houver uma relação pessoal com Deus, numa resposta que nos leva a tudo fazer para servir os irmãos. Vinde, Espírito Santo, vinde sobre todos nós e fortalecei-nos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a Assunção de Nossa Senhora ao Céu. A Assunção de Nossa Senhora ao Céu é para nós motivo de esperança. Ela não partiu. Ela foi ao encontro de seu Filho como sequência da sua fidelidade total a Deus, em escuta permanente na resposta a Deus e no serviço aos irmãos. Oferecemos ao Senhor a nossa vontade de aprender esta fidelidade e disponibilidade de Nossa Senhora. Vamos ouvi-la mais e aprender o que ela nos ensinou aqui mesmo. Deus também hoje continua a chamar permanentemente, mas é preciso criar espaços para o ouvirmos melhor. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. A coroação de Nossa Senhora como Rainha do Céu e da Terra. Nossa Senhora está na glória com o Seu Filho e intercede por nós. Ela pede-nos que nos convertamos mais a Seu Filho Jesus. Ela quer que todos sejamos santos, como nos propõe também o nosso Papa Francisco. Aceitemos o pedido de Nossa Senhora aqui em Fátima e tentemos uma mudança de comportamentos gradual, mas contínua. A conversão da nossa vida leva-nos à alegria de uma fé que seja testemunho e ajuda a todos. Deixemo-nos de meras palavras e sentimentalismos e vamos a uma vida séria, objetivamente coerente e transparente. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. E rezamos estas três Ave-Marias pelas intenções da Igreja Universal e para que as comunidades desenvolvam propostas que toquem o coração dos jovens. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida de doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos nós volvei. E depois deste desterro nos mostrai, Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oremos. Vinde, Senhor, em auxílio da vossa família reunida em oração, e concedei que participem eternamente na ressurreição do vosso Filho unigênito, aqueles a quem destes a graça da fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Despedimo-nos de todos os que rezaram connosco, ou aqui, na capelinha, ou através da comunicação social. A todos desejamos um santo tempo pascal. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso. Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Com Maria, vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Neste momento eu vou benzer todos os objetos religiosos que tenhais convosco. O Senhor esteja convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis.
por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo.